Fala, meus queridos players, estamos aqui para mais um Rossal News e dessa vez temos algumas novidades para o Path of Titan, como dois dinossauros prontos e também a colisão, além também de algumas novidades. Mas antes... Vou iniciar falando sobre os dois novos dinossauros que já estão com seu modelo e skin padrão prontos. O primeiro é o Lateni Venatrix, que é um dinossauro do gênero de Troodontidio, descoberto no sul do Canadá, e ao que tudo indica ele será o menor dinossauro que poderemos controlar em game. Fico até imaginando se esse dinossauro também irá roubar ovos nos ninhos, já que é um dinossauro pequeno, e caçar eu acredito que não seja uma opção muito viável, até porque a gente teria dificuldade, já que ele não daria muito dano, então a gente teria meio que viver de carcaça ou roubar ovos de ninhos. O que, que vocês acham aí? E vai ser bem legal, né? Certamente que sim. Outro dinossauro que recentemente finalizaram o seu modelo skin padrão é o Stegosaurus, do período Jurássico Superior, da família Stegosauridio, podendo crescer até 9 metros de comprimento e pesar até 6 toneladas, é um dinossauro herbívoro bastante querido por muitos, já que ele faz até sua aparição na franquia do Jurassic Park. Aliás, o seu modelo em game ele ficou muito bonito e aquela clava ali, espinhos que ficam na parte do rabo, está muito maior, tá bem sinistro, galera, sério. Esse aí vai ser um dos dinossauros que provavelmente eu vou jogar bastante. O que vocês acharam dele e também do seu modelo? Deixa aí nos comentários. Agora vamos para a parte mais técnica do jogo. Parece que a colisão dos dinossauros em pedras e chão foram finalizadas. Agora não teremos mais como tem no The Isle, por exemplo, em que o dinossauro fica com o rabo ou o corpo bugado nas pedras e no chão, até na terra no caso, né? Deixando aquele ar mais realista para o jogo, muito da hora mesmo. Então, pelo que parece aí, na hora que os dinossauros forem se encontrar em batalhas um contra o outro, ele vai até se colidir, vai ser muito da hora e bem realista. De fato. Algumas pessoas também me perguntaram se os répteis voadores e os aquáticos estarão presentes no jogo. Olha, pessoal, ao que tudo indica, eles não têm nenhum projeto para isso por enquanto. Provavelmente eles devem focar agora nesses dinossauros terrestres que a gente tem e também na jogabilidade, já que vai ser um gênero bem diferente dos jogos de dinossauro que a gente tem atualmente. Eu até falei um pouquinho disso no meu vídeo anterior, então eu sugiro vocês darem uma olhada nele, eu vou deixar no final aqui um link para vocês acessarem, mas pelo que parece será um tipo de RPG com sobrevivência. É bem da hora, olha, uma coisa que a gente nunca viu atualmente, eu acho que só tem um jogo que ele é free, que é o Dinosaur Storm, que é mais ou menos parecido, mas eu acho que não vai ser aquilo, vai ser uma coisa totalmente diferente, mas é o único link que eu tenho aqui na minha mente que é relacionado a dinossauro e RPG, então eu acredito que será alguma coisa meio parecida, mas claro, não daquele jeito, totalmente diferente e inusitado, até o próprio desenvolvedor falou que seria uma coisa sinistra, galera, então esperem aí uma coisa épica. Enfim, espero que vocês tenham gostado das novidades e o Rossal News fica por aqui. Não se esqueça aí de deixar o seu like e também ativar o sininho. Valeu e fui! We'll be right back.